Mosrite ou Mosrite, né? Muitas pessoas há divergências sobre esse baixo. É um baixo original dos anos 60, ele é um 1964, escala curta, feito nos Estados Unidos. É um baixo muito diferente, um baixo realmente diferente, um baixo realmente intrigante, tá? Ele tem nut de metal, ele tem o primeiro traste ali, o traste zero que a gente chama, né? Eu estou usando corda nele, corda stainless steel, então não é corda níquel, não é uma corda tão brilhosa. Ele não é um baixo que tem uma sonoridade abafada como os outros semiacústicos, né? Vocês devem perceber que ele é um baixo que tem um médio profundo, assim, um médio grave profundo, realmente um baixo totalmente oco, né? Ele não tem madeira no meio aqui, ele não é semiacústico, ele é um baixo que... Quer dizer, ele é um semiacústico, mas ele, geralmente os semiacústicos ele tem uma estrutura de madeira maciça aqui e tem os buracos aqui. Nesse caso, e aí galera, como é que tá? Nesse caso aqui ele é totalmente aberto por dentro, tá? Então é semelhante à estrutura dos Gretsch, né? Dessa mesma época. Falou galera. Mosrite 64, baixão. Valeu!